Bonjour, bonsoir, zami TKB. C'est toujours un plaisir pour nous côté pour TKB. TKB qui s'est exposé dans le Brésil. Nous sommes avec nous, James. Je vous dis, nous allons dire ensemble un mot. Nous allons dire la caille. Et souvent, il y a une différence. Côté, il y a un petit monde en province de Lyon façon. Et puis, il y a un monde dans la capitale de Lyon façon. Eh bien, je vous dis, nous avons James avec nous. Eh bien, James. Si brésilien, moi-même, moi c'est haïtien. Avant de commencer, James, bonsoir. Boa tarde, Jackie. Boa tarde a todos vocês que estão ouvindo, que estão assistindo ao vídeo também. E é um prazer estar com vocês hoje para poder apresentar esse conjunto de terminologias do português para o crioulo haitiano e do crioulo haitiano para o português brasileiro. Então, é um prazer estar com você aqui. Com você, Jacques. Et Jean qui autant de le dire là, souvent fois qu'il y a un ensemble mot brésilien remédi. Mais là au dire nous même haïtiens nous pas tellement porter attention à ça, mais c'est un ensemble mot nous te qu'on dit déjà en Haïti. Souvent fois il y a brésilien qui dit une parole et puis là bien prend sens ça sort Lò bien prend sa sal di a se kom sin dadou, se yon mo de jò te kondande. Eh bien, nou pral pale ak brésilien la. Mwen se Jackie Mix, mwen se yon brésilien. Li se yon... mwen se yon haïtien, li se yon brésilien. Nou pral e kon sa. Então, hoje Jackie, eu estou aqui para poder apresentar para o público esse conjunto de terminologias na qual no programa de hoje vamos titular o programa com esse nome, né, caipira. O que é né caipira? Né caipira. Quando a gente se referencia à cultura haitiana, nega quer dizer ser do campo. Também, se a gente for olhar no âmbito linguístico da palavra, isso quer dizer pessoas que falam diferente da gente. E caipira, no Brasil, é a mesma coisa. Caipira é quem é do campo. E também, na terminologia, no âmbito linguístico, é quem fala diferente da gente. Mas, para isso, existem várias variações. Isso vai depender de qual região vem a pessoa. Então, é nesse aspecto que a gente fez essa mistura de dois termos, um termo haitiano e um termo brasileiro, que é né caipira, na qual vamos apresentar um conjunto de palavras, de expressões, que se diz no crioulo, tanto no português. Já que eu não estou dentro de lá, eu disse né caipira, nós vamos fazer ensemble, porque nós dizemos já, se é um ensemble, nós vamos dizer a caipira, e bem, eu digo o Brasil. Yon ansanm mou, si brésilien ki soti Bayan ou bien ki soti nan yon lòt vil ki vin San Paulo, souvan fwa, yon kon pale ekzanp, mwen kapab di, James, ou el te la? Ekzanp, mwen di James, ou el te la? Men, gen moun kap di James, James, eske mwen se te la? Ok, ebyen, nou pale kon sa. Sa ou vle di? Nesse aspecto, estamos apresentando, nessa apresentação desse conjunto de palavras, de termos do crioulo para o português e do português para o crioulo, é baseado no aprendizado de ambas línguas, tanto para os haitianos que estão convivendo aqui no Brasil com os brasileiros e os brasileiros que estão convivendo com os haitianos lá no Haiti. Então, vamos começar com essa palavra na qual o Jacques acaba de apresentar para vocês, para o público, que é quando alguém vem fazer compra numa loja, então, ao aparecer no balcão, perguntando sobre qualquer produto que estiver lá para venda, então a pessoa se apresenta e diz, oi moça, tudo bem? E a moça responde no balcão para o atendimento, para o comprador, para o cliente, pois não,
No crioulo haitiano, isso se diz salve. Est-ce que vous entendez? Ça, c'est bien facile. Souvent, il y a un ton et un sens pour parler avec vous ou déjà comprendre ça. Eh bien, nous allons aller comme ça très facile. Souvent, il y a un petit fille dans la cour ou un petit garçon. Il pense que c'est le chef. C'est lui-même qui coupe, c'est lui-même qui rache. Eh bien, nous allons parler avec les Brésiliens comme ça. C'est vous-même qui avez coupé ici, hein? C'est vous-même qui avez raché ici. Hein? Essa terminologia, que é essa expressão, melhor dito assim, no português é estar com o queijo e a faca na mão. Quando a pessoa está com o queijo e a faca na mão, não muda nada para o português, do português para o crioulo haitiano. Então, para o brasileiro, isso se referencia a alguém que tem poder, que tem condições de fazer cumprir uma determinada atitude. Então, vamos voltar para o crioulo haitiano. Conforme o Jaquimis acaba de mencionar para vocês, não muda nada. É a mesma coisa. Estar com o queijo e a faca na mão, no crioulo, quer dizer ser um cacupê, ser um cacrache e citra. Não cai em si, compreende? Se uma fois, que bagaia não mudi, é minha, não conduzi lá cai, não. Se mon en province là, là il vient dans capitale là, bien étrange. Et comme ça tout gagne bagaille, si mon en province là qu'on dit, si mon dans capitale là étranger. Et bien ici là, c'est comme ça lié tout. Nous pour regarder ensemble. Dis-moi si la même on aurait bien dit en pile exemple. Brésilien vina, il prend téléphone moi. L'emmande lui dit "Let's pour le faire dans" Então, já que esse é uma das expressões, melhor dito, ditado, que eu admiro muito, que eu gosto de usar. Então, no crioulo haitiano se diz "Let's pull fedan", mas no português brasileiro é "quando o saci cruzar as pernas". Mas também tem outras formas de dizer isso. É quando galinhas criam dentes. Mas tem mais um. Mas tem várias. Isso vai depender do regionalismo, da região. Onde vem a pessoa? De onde vem a pessoa? Tem também quando os porcos voarem. São essas três formas que eu sei para poder traduzir "Let's pull fedan", que é quando o saci cruzar as pernas, quando as galinhas criem dentes e quando os porcos voarem. No caso se comprar, os amigos suivem se cruzem na Brasília. Souvent fois gen moun lò kwaza avèl brésilien si tellement pensé li important et pou le bon menti a li santi tellement à l'aise mais nous même ki konn bien kontrole l'ekzanp brésilien vina li prete selilèm apre lèl fini vire li di m'ap pote ba ou li men son bout parole existe outras formas e variações para você dizer isso no português. Pro crioulo é "Sasson Good Power", mas do português brasileiro a gente pode traduzir dessa forma: conversa fiada, conversa mole, é papo para fazer boi dormir. Então, tem outras formas também de dizer isso, mas são um conjunto de palavras com um conjunto de formas que a pessoa chega em você para dar uma desculpa esfarrapadas. E pode ser, a gente vai no exemplo, dizer assim: "Ah, deixa de ler o leiro". São tudo isso, um conjunto de terminologias que a gente está usando para traduzir "Sasson Good Power", que é do crioulo, e nós, brasileiros, a gente diz "conversa fiada", "conversa mole", "conversa para boi dormir", "desculpas desfarrapadas", "leiro leiro", tudo isso. Se uma fois, o quando campei bom lá, e o machinho passei, caúcho a fé, go! O exilinho a fé, ou même, il y a parfois, nous, haïtiens, nous disons "oh, cacaboui dans votre nuit". Então, a gente vai trazer para vocês dois termos
na qual eles têm usos segundo o contexto da palavra. Exemplo, o Jaquimice acaba de dar um exemplo de uso, mas vou dar mais outro exemplo de uso. É, de cacá, bui, não, vanto, li. Não, vanto pode ser jaqui também. É, que sentir frio na barriga e sentir borboletas no estômago. É a mesma coisa. Esses dois ditados querem dizer. Às vezes, isso pode acontecer, que o cara tá tão apaixonado, gosta de ver uma moça. Meu, a cada vez que chega o momento para ele se apresentar ou puxar a conversa com a moça, e as pernas dele ficar tudo bamba. E ele fica com as pernas bambas ou ele fica com as pernas tremendo. Então, pode ser também da forma que eu já queria acabar de mencionar para vocês, que isso pode ser emocional, pode ser de susto e pode ser alguma coisa que vem de repente, que expressa alguma emoção da pessoa. Mas é nesse sentido e nesse contexto estamos trazendo para vocês sentir frio na barriga. Isso não quer dizer que esse ditado, essa expressão só pode ser usado em um contexto só. Não, ele pode ser encaixado em vários várias situações, vários momentos da vida. Faço uma pergunta para mim. Eu me sei que para me dizer uma dama, eu vou sem um code suliza. Eu conheço après dame no fim de missa sem good lá, bosque code suliza. Missa leve pile suliza chive. Brésilien qu'on nous dit « Oh !» Eh bien, nous-mêmes, haïtiens, nous dit « Boss, charlatan !» A terminologia para traduzir charlatan, do português também se diz charlatan, mas também tem uma outra terminologia que é mais usada. Então, no uso dessa palavra, dessa terminologia mais usada, que é de meia tigela. Meia tigela, para você usar, você tem que colocar a expressão na frente do nome. Então, por exemplo, o Jaquimix é um jornalista. Apresenta programa, faz vários shows e também vai, segundo o contexto, para acontecimentos, para tudo da vida. Mas só que, quando a gente for olhar para Jaquimix, conforme está fazendo, exercendo a profissão de jornalismo, mas a gente percebe que ele não é um profissional, que ele não é muito bom naquilo que está fazendo, que ele é de baixa qualidade. Então, é nesse termo que a gente usa também, meia tigela. Então, o Jaqui é um jornalista de meia tigela. Então, é alguém que não é tão bom, é alguém que não tem uma boa qualidade, boa qualificação para aquilo que ele está sendo exercendo. Se você for aqui a pilmo, o bairro cobre a lastebu, quando o bairro cobre a lastebu, e o mundo não vem, ele vai vir zengo, e o trango da rede, e o dia, com bagai que bacle, mano. Então, com bagai que bacle, para nós, a terminologia seria nesse aspecto, quando a gente for traduzir do português brasileiro para o português haitiano, a gente diz assim, nesse mato tem quen, tem caroço nesse angu. Por isso, desde o início, a gente, tanto o Jaqui e eu, mencionamos para vocês. São terminologias, são termos, palavras, ditados, que se diz em ambas as culturas. Uhum. Tanto para haitianos, quanto para brasileiros. Com o bagaikipakle, isso também pode ser de momentos diferentes da vida, de situações diferentes. Mas, quando vocês, haitianos e a gente brasileiros, a gente usa a terminologia tem caroço nesse angu, nesse mato tem quen. É a mesma coisa de bom bagai aqui para crer, bom bagai aqui para machê. Se eu for alguém que quando tem um problema com o mundo, é que ele fala que esse mundo não culpa é pau. Após um titã, tem um outro que diz, sabe o mega chidel. Então,
a gente traz para você de novo o mesmo termo, que é esse angu tem caroço. Ou a gente pode fazer a inversão da frase, tem caroço nesse angu. Ou pegar de volta a outra forma de dizer isso, que nesse mato tem quei. É a mesma coisa. Souvent fois, gemun qui dit ou gem madame ou fait pas chade yo. Sou a brise li ou remer petit yo façon. Posso pegar você como exemplo já aqui? Não. Por quê? Não, mas, não, ó, não, não. Mas, não, não. Isso quer dizer que você nunca pulou a cerca? Você é. Então, é pular a cerca. Pular a cerca é alguém que está fazendo algo que está traindo. É a famosa traição. Então, o Jack pode ter a esposa dele, a esposa do Jack também pode ter. Isso depende da pessoa. É uma característica própria, é uma atribuição, é uma atitude que vai de cada um. Então, não pode ser só da mulher ou só do homem. Isso vai depender da característica, da atitude e da responsabilidade, do consentimento, do comprometimento da pessoa. Se ele vai optar para pular a cerca ou não. É isso. Madame, monsieur, nous disons merci du fait que vous-même vous toujours et partagez, vous toujours abonné à TKB. Aujourd'hui, nous avons choisi de faire sentir quelques mots nous qu'on dit en Haïti, et bien, brésilien vous-même, ici le Brésil, tout, nous qu'on dit autour. Souvent fois, me songe com um brésilien que diz Haiti Paraguai! Metonê! Gente que diz, isso sou eu, cana! Aí ele diz, tem um pil bagay que nos conduz em Haiti, e bem, brésilien eu digo. Isso, c'est a razão que faz aujourd'hui, na Ticozé na Brésil, moi-même a James, nous devons nous sentir, tem um ensemble mot, nous conduz, la caille, e bem, brésilien eu conduz tout. Souvent fois, il y a un mot qu'on dit dans la ville province, eh bien, là où vivent dans la capitale, là, nous jouons, ils disent Lyon de l'autre façon. James, c'était un plaisir, mon frère. Foi un grand plaisir estar com você aqui hoje, Jaqui, para poder apresentar para o público haitiano e o público brasileiro esse conjunto de termos, de palavras, de ditados que se diz em ambos os países e que, quando a gente for olhar a fundo, querem dizer a mesma coisa, se encaixam em contextos, situações diferentes da vida. Então, eu agradeço, eu estarei sempre presente para qualquer convite e seu. E muito obrigado e foi um prazer, Jaqui. Jaqui, nous t'entendons lá, e James, ele mesmo se tem um prazer por lhe, ele tem vraiment content por lhe estar avec nous, por lhe présenter nous, e tipo de ça. Merci en pile, toujours été connecté, TKB qui se tique, vous êtes ici dans la brise. Quant à moi-même, Jaqui Mix, et James, n'a pas croisé. Demain si je vais, et rebranchez parce que demain si je vais, n'a pas écouté l'autre bagaille dans la brise.